associate editor. Begin research notes. My sources are saying the Magi is mounting a comeback. Marvel Spider-Man. O jogo que me fez lembrar por que amo tanto este herói. Pessoal, vamos para análise? Vou fazer análise de Marvel Spider-Man, a versão remasterizada que foi lançada para PC. Eu joguei no Steam e eu recebi esse produto de presente do meu querido Kazumi. Fechei este game, se eu não estiver enganado, ontem, dia 21. E ontem mesmo eu comecei a jogar a primeira DLC dele, que é da Gata Negra. Então eu vou poder falar um pouquinho a respeito da primeira DLC, que eu estou praticamente no final dela. Tem mais duas, são três DLCs na versão remasterizada. Eu já contei essa história algumas vezes aqui no YouTube, e o meu herói de adolescência favorito era o Spider-Man. O Homem-Aranha. A maior e única coleção de quadrinhos que eu tive. Eu já tive quadrinhos de vários personagens, super-heróis e Turma da Mônica e tal. Mas coleção, eu só tive uma. E ela foi bem grande, essa do Homem-Aranha. O jogo captou tudo de maneiro que esse herói tem em seu universo e foi capaz de me emocionar como apenas filmes e séries foram até hoje. Eu me refiro não a filmes e séries de super-herói, me refiro a filmes e séries em geral, que provocaram um sentimento um pouco mais forte em mim, me levaram aqueles que me emocionaram, a lágrimas, a reflexões mais profundas, por assim dizer. Esse jogo foi o que chegou mais perto disso. Então vamos direto ao que funciona e não funciona no game? Pontos positivos. A história. Seguramente, em muito tempo, eu não vi uma história tão boa fazendo o básico. O feijão com arroz bem temperado, despretensioso, simplesmente fazendo o simples. Limitaram-se aos quadrinhos e pouco fugiram de pontos cânones. Sim, algumas alterações foram feitas, mas eles se mantiveram fiéis, tanto aos quadrinhos quanto ao universo Marvel cinematográfico. Diálogos carregados de emoção e simplicidade. Que jogo. O Homem-Aranha, Peter Parker. Belo equilíbrio entre ambos. Boa exposição da identidade secreta, o Peter Parker. Um dos heróis mais populares entre leitores, principalmente por ser pioneiro no quesito problemas mundanos, como, por exemplo, a falta de dinheiro, a impopularidade midiática, conflitos emocionais da adolescência, juventude, amores, inseguranças e inexperiência. Tudo isso faz com que este personagem seja muito humano e você consiga se relacionar e se identificar nele. Quem é que não passa por vários destes problemas que eu disse? Quem é que não compreende o que é a impopularidade midiática? Ainda mais em tempos de redes sociais. Então é impossível você não olhar para o Homem-Aranha e perceber nele problemas seus. Dificuldades que você tem. Porque o Batman é multibilionário e é um gênio. Tudo bem, o Peter Parker também. Mas o Homem de Ferro é outro bilionário gênio. O Hulk é um mutante, né? Sofreu lá mutação de raios gama. E por aí vai. O Homem-Aranha, ele é mais gente como a gente. Obviamente, à exceção da aranha radioativa lá e tal. Mecânica da teia. Sensacional. A melhor até hoje. No início do jogo eu estava detestando, porque eu não estava entendendo, até que o meu querido Roger explicou um ponto, entre aspas, realista dessa mecânica. O Spider-Man só solta a teia se tiver um lugar onde ele possa grudá-la. Ele não vai apontar para o céu e grudar na nuvem, como acontecia em outros jogos. Não é mais um game onde a teia milagrosamente gruda no céu. Fora isso, prender, o que mais a respeito da mecânica de teia?
prender inimigos nela, puxar objetos, salvar vidas, e todo e qualquer uso criativo é simplesmente fantástico. Se possível, defina a teia em HD. Ela fica muito mais bonita no jogo, se você pus ela em HD. No caso, eu acho que você teria que mexer em texturas. E antes de continuar a análise, inscreva-se e deixe o like. Nova York. Caótica, gigante, linda e feia. Curiosa, interessante, repleta de vida e assustadora. Para quem cresceu e nasceu e viveu em cidades muito menores, incluindo aqui no Brasil, pode ser algo bem contrastante. Faz todo sentido este herói viver lá, perfeito para aranhas. Os vilões. Alguns mais explorados que outros, mas vários dos clássicos estão aqui. Já sabendo que o segundo teremos o Venom. Dentre vários outros teremos o Venom. Saiu o trailer, eu nem sabia. Fiquei sabendo ontem. Mais uma vez o Roger que me deu a dica. Fui no YouTube assistir ao trailer e parece que teremos um co-op no segundo jogo, hein? Com Miles Morales. Não sei se o jogo inteiro vai ser co-op. Talvez você possa jogar sozinho e possa jogar com mais um amigo. No entanto, ou se vai ser isso, ou se vai ser algumas missões específicas que você vai poder ter um poder que você vai chamar o Miles para te ajudar ali um pouco. Não sei como vai funcionar, mas pelo menos no trailer estão os dois lá encarando o Venom. De qualquer forma, o Rei do Crime está presente nesse jogo. Rhino, Escorpião, Abutre, Shocker, Octopus, o Senhor Negativo e o Norman Osborn. Tudo bem, o Norman Osborn não está com o seu alter ego, que é o Duende Verde. Está apenas como Norman, mas ele não é, digamos assim, um bom mocinho. Algumas origens foram alteradas, mas no geral são bons arcos introdutórios. Personagens clássicos. Mary Jane, JJ Jameson, Tia May, Stan Lee, dentre outros. Bem escritos, humanos e ajudam a manter nosso Peter ainda mais próximo da realidade. Um grande salve para Miles Morales. Muito bem escrito, extremamente carismático e achei a introdução dele no jogo muito boa. Fiquei sabendo que, porque eu não conheço a origem do Miles Morales nos quadrinhos, fiquei sabendo que deste jogo é diferente dos quadrinhos. E eu vou dizer, se a origem que me contaram dos quadrinhos for a que eu ouvi, então esse jogo aqui dá uma origem para o Miles Morales infinitamente melhor, na minha modesta opinião. Modo foto. Está seguramente entre um dos melhores dentre os jogos AAA. Dá para criar ótimos papéis de parede para o seu PC. As molduras e filtros são estupendos. Trilha sonora. Tem altos e baixos. Alguns momentos ela é muito interessante. Pode até ser boa, realmente. Outros apenas ok. Até meio repetitiva num loopzinho que começa a cansar. Não é a melhor trilha que eu ouvi em jogos, sequer em games de super-heróis, mas é boa. Ela funciona. Colecionáveis. Para mim, o melhor jogo neste sentido. São tão legais os colecionáveis e com algum propósito, inclusive, que eu fui atrás de todos. Absolutamente todos. Acho que é a primeira vez que eu faço isso. Árvore de habilidades. Curti bastante. Tem bons upgrades e é possível você abrir todos antes do fim do jogo. Todos os upgrades.
Aliás, algumas habilidades são absurdamente necessárias quando você vai entrando no arco final do game. Gadgets, equipamentos. Eu não sabia que haviam tantos e que seriam tão bem explorados. Uma verdadeira delícia usá-los e recomendo que escolham sabiamente quais destravar e melhorar no momento em que o jogo liberá-los. Eu só comecei a fazer isso no arco final da história. Até o arco final eu não usei nenhum gadget. Aliás, perdão, eu não usei a maioria dos gadgets. Usei, acho que um, talvez dois. Antes do arco final. No arco final eu já usava vários. Uniformes. Meus queridos, inúmeros uniformes para serem desbloqueados, descobertos e usados. Alguns espetaculares, sem querer fazer trocadilho. Outros galhofas. Mas sem a menor dúvida, é um dos pontos altos do jogo. Destaque para o uniforme clássico dos quadrinhos. Ele é um desenho, literalmente um desenho. Você vai controlar um desenho animado, bem minimalista, no jogo. É muito maneiro. Se você não conhece o uniforme clássico minimalista dos quadrinhos, você vai conhecer aqui no Marvel's Spider-Man. Quebra-cabeças. São alguns bons puzzles no laboratório do Dr. Octavius, bem como outros nas estações de pesquisa do Harry Osborn. Embora estes, do laboratório do Harry Osborn, sejam mais de habilidade do que de inteligência. Lembrando que nenhum deles são desafiadores ao extremo, com talvez uma ou outra exceção um pouquinho mais desafiadora, a maioria é bem básica, e qualquer um vai tirar de letra com o pé nas costas, mãos amarradas, olhos vendados. São bem fáceis. Mas eu me diverti, então eu deixo os quebra-cabeças como ponto alto. Podcast do JJ Jameson. Recomendo sempre prestar atenção neles. Eles são curtos, são bem divertidos. O cara odeia o Homem-Aranha e ele tem um ego enorme. É simplesmente muito bom. Você não tem controle sobre os podcasts, eles simplesmente vão começar a tocar. Você tem tipo uma micro rádio na sua máscara, talvez na sua orelha. Então, quando estiver tocando o podcast do JJ Jameson, se vocês acham que vocês vão entrar em alguma cutscene, ou vocês vão dar início a alguma missão, ou vocês vão falar com alguém, antes de fazer isso, espera acabar o podcast. Eles são bem curtos e, como eu falei, são bem divertidos. Vale a pena. Ah, e só mais um detalhe. Inclusive, o que o JJ Jameson diz no podcast dele gera efeito direto na cidade. Tanto com a polícia, com políticos, com os nova-iorquinos. Então vale a pena prestar atenção. Eu achei muito legal essa sacada dos desenvolvedores, porque isso tem demais nos quadrinhos. O JJ Jameson, por inúmeras vezes no universo do Homem-Aranha, definia o clima da cidade e a maneira como um Homem-Aranha era enxergado pela população. O JJ Jameson tem uma puta de uma influência. E nós estamos falando de uma época pré-internet, porque os quadrinhos do Homem-Aranha são lá da década de 60. Não existiam podcasts, não existia internet, eram transmissões de rádio, eram broadcasts. Enfim, só que aqui eles adaptaram para a modernidade e viram podcast. Mas vale a pena, eu recomendo que vocês escutem. Eles demoram ali 30 segundos, até menos. Easter eggs. Vários, espalhados pela cidade, inclusive referências cinematográficas citadas pelo próprio Homem-Aranha, pelo Peter Parker. Eu peguei as referências aos filmes do Rocky Balboa durante alguns embates do Homem-Aranha. Demais, muito legal. Navegar pela cidade. Poucas vezes eu fiz uso da viagem rápida. Este jogo tem bastante viagem rápida se você não quiser ficar se balançando com a sua teia por Nova York, pelos prédios. Porém,
Se balançar com o lançador de teias é simplesmente uma diversão à parte. Então, eu adorava quando tinham distâncias longas para serem percorridas, porque eu tinha a oportunidade de ficar me balançando com a teia. E assim como em Red Dead Redemption 2, que eu adorava cavalgar, gosto até hoje, e não me incomodo de ficar andando inúmeras distâncias com o cavalo, porque é uma delícia. Aqui, para mim, não foi, como é que eu posso dizer, não foi um trabalho, não foi uma coisa chata, não foi uma punição percorrer enormes distâncias fazendo zip, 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 zip e me balançando entre os prédios. Muito legal. Navegar pela cidade nesse jogo é maravilhoso. Se você acha um saco, se você quer dar uma ruxada, você simplesmente está de saco cheio de se balançar, tem vários pontos de viagem rápida. Mas, olha, é muita viagem rápida, então nem esquenta a cabeça. Crimes. Combater os pequenos crimes, os grandes crimes, salvar o povo nova-iorquino é uma obrigação. Existe uma certa repetição, claro, mas faça isso. Combata o crime, pelo menos um pouco, aqui e ali, para não enjoar. Locais famosos, reais e fictícios. Vocês vão esbarrar com inúmeros locais conhecidos do universo dos quadrinhos e da vida real. Pare, observe, dê um momento a si mesmo e apenas aprecie. Otimização. Está muito boa e melhorou desde o lançamento com alguns patches. Eu testei no Ultra, testei no Low, e dependendo da sua combinação de settings, mesmo no low, seu jogo pode ficar muito bonito. Mecânica de lutas. Excelente. No início é difícil, mas você pega o jogo. Quem diz que é cópia do Batman não jogou ou jogou pouco. Sim, existem inúmeras influências, mas não é igual. Ele tem o seu próprio charme e os seus objetivos diretos. O Spidey apanha muito mais do que o Batman. E isso faz todo o sentido do mundo. Ele ainda está evoluindo. Ele ainda é jovem. Ele precisa aprender muita coisa. Diferentemente do já mega treinado morcego. Batman passou anos da vida dele apenas treinando combate com o exército das sombras. É outra pegada. O Peter Parker descobre os seus poderes aos 15 anos e aos 15 mesmo ele já começa a combater o crime. Pequenos crimes na cidade de Nova York, mas ele já começa a combater. E já ganha os seus arquirrivais, os vilões, os super vilões e tal. Então, é outra pegada. O Homem-Aranha, com certeza, apesar de ser super, o Batman não é, mas apesar de ser super, ele apanha mais, inclusive pela sua juventude e inexperiência. Ah, mas o Homem-Aranha não é mais adolescente, ele tem 20 e poucos anos. Não, tudo bem. Mas o que eu estou querendo dizer é, a diferença entre Batman e Homem-Aranha, entre Peter Parker e Bruce Wayne, é que enquanto um, ao descobrir a sua vocação heróica, já começa a trabalhar sem zero conhecimento, com zero experiência, o outro foi evoluir, foi treinar muito. Ele já era um homem quando ele decide fazer isso. Ele já era maduro, era um gênio maturado. Ele tinha... Enfim, vocês entendem. Escalar prédios. Paredes. Amigo, apenas escale e sinta-se como uma aranha. Pendure-se de cabeça para baixo. Explore o viver como um aracnídeo. Vale a pena.
Para finalizar os pontos positivos, RTX Ray Tracing. Está bem trabalhado, embora não seja indispensável, honestamente. Se você tiver como, ligue. Se não, nem esquenta a cabeça. Inclusive, com um Ray Tracing desligado, inclusive, principalmente no Homem-Aranha, no Marvel's Spider-Man, você ganha muito em desempenho. Pontos negativos. O clima. A variação de clima é quase zero. Eu vi alguma chuva, a chuva é boa, as tempestades são lindíssimas, mas você quase não vê variação. Inclusive do que eu acabei de dizer. São poucos momentos em que você vai ter chuva em Nova York. E tempestade, se eu não estiver enganado, foi uma vez, talvez duas, no jogo inteiro. Ciclo dia e noite. Não existe. O jogo faz o ciclo artificialmente, conforme as cutscenes acontecem, ou dependendo do desafio barra missão em particular, o jogo entra no modo noturno, entra, enfim, numa amanhecer, num entardecer, mas basicamente ao longo do game você tem entardecer e amanhecer, principalmente entardecer. Depois vem meio-dia, ali entre 10 da manhã até 4 da tarde, aquele sol mais forte. E pouquíssimas vezes você vai ver Nova York de noite. Basicamente é isso. Mas não tem um natural ciclo de noite nesse jogo. Missões secundárias. E aqui eu não me refiro à qualidade delas, mas à quantidade. São bem poucas. É uma pena. Eu adoraria mais conteúdo no jogo base. Embora existam as DLCs, estou terminando a primeira, que é com a Gata Negra. E vou dizer uma coisa, vale a pena. Vale a pena. Tem um pouco mais de conteúdo na DLC. Mas são pouquíssimas missões secundárias. E esse jogo clama por missões secundárias, porque ele é um jogaço. É maravilhoso. Andar em beiradas, especialmente nos telhados. Pode ser frustrante você querer subir ou descer de parapeitos e elevaçõezinhas, as famosas muretas. E olha, eu vou tentar explicar para vocês. Se em Assassin's Creed isso é feito com maestria, aqui nós temos um grande problema. Porque às vezes você está no chão e tem uma muretinha na sua frente. Você está tentando andar e ele simplesmente não passa pela mureta. Ele não sobe e continua correndo. Ele fica ali como se ele estivesse em frente a uma parede invisível. Você tem que pular com o personagem e tentar cair em cima da mureta ou pular para passar a mureta. E às vezes você tem que usar uma teia, que é uma teia que te... Digamos assim, você quer ir do ponto A para o ponto B e quer isso com precisão milimétrica, você usa a teia e ela te coloca exatamente no ponto que você quer parar. Aí você vai dizer assim, mas isso atrapalha? Atrapalha. Atrapalha em três momentos. Quando você está com muita pressa, às vezes corta a tua imersão no quesito deslocamento do personagem, e principalmente quando você está fazendo uma missão, uma quest, que requer que você, digamos assim, que requer que você desarme bombas, e você tem uma contagem regressiva para fazer isso, e daí você fica tentando parar com o Homem-Aranha num ponto específico, e ou a teia faz ele passar direto, ou se eu falar uma besteira aqui em termos físicos, me perdoem, porque minha mente simplesmente falou tchau, me deixou aqui sozinho. Mas enfim, você tem a inércia, né, que é o movimento quando o Homem-Aranha está vindo já com aquela velocidade toda da teia, e aí ele tenta parar no telhado de um prédio e ele continua indo, então você passa batido, aí você começa a cair, você tem que começar a fazer o swing todo de novo e tentar parar no telhado, e aí ele para numa beirinha, ele para numa muretinha, você tenta descer, ele não desce da mureta, ou você tem que subir na mureta e não consegue, enfim, isso pode ser frustrante, esse andar em beiradas. E vou deixar aqui como ponto negativo. Investigação. Olha, investigação nesse jogo é excelente. Porém, é pouco.
mais um ponto que está entrando como ponto negativo, porque tem muito pouco. Eu espero que nos próximos jogos eles façam mais uso desta mecânica, porque ela é perfeita para esse tipo de jogo, para o Homem-Aranha, assim como é para o Batman. Você está falando de um herói que é furtivo, o Homem-Aranha. Ele vai pelas beiradinhas, ele pode ir pelas sombras, pelo teto, muito silencioso. É perfeito para isso. Por fim, bugs e crashes. Meu game crashou umas 5 ou 6 vezes até agora. Alguns bugs visuais horrorosos ao longo da experiência, mas possivelmente tudo isso será consertado com o tempo. Quando eu comecei a DLC da Gata Negra, aconteceu um bug novo, que foi pela primeira vez no Marvel's Spider-Man, que é simplesmente a minha tela congelar, tudo parar na tela, ficar uns 3 a 5 segundos congelado e depois continuar como se nada tivesse acontecido. Não sei que bug é esse, não sei porquê, mas começou a acontecer agora na DLC da Gata Negra. Quão frequentes são esses bugs nas suas mais de 40 horas de jogo? Olha, de 0 a 10 nas 40 horas, eu vou botar ali entre, acho que 3. 3 a 4. 3 a 4. Nota 3 a 4. Não é tão raro assim, não. E esse jogo vai aquecer o seu computador. Vai aquecer e muito. Então, se ligue nisso. Vamos para as notas finais em números, porque vocês adoram números, vocês precisam de números para traduzir o que foi a análise, então vamos lá. Em suma, para todos aqueles que gostam dos números, Marvel Spider-Man é, para mim, um ótimo 9. Nossa senhora, mas e todos os pontos negativos que você citou, como é que você dá uma nota 9? Então, obviamente, o game tem seus pontos baixos, seus defeitos, mas ainda assim, a experiência é tão boa, o que funciona, funciona tão bem, que eu preciso ser justo. Um dos melhores jogos que tive o prazer de experimentar nos últimos anos. Recomendo a compra, apesar de estar com um valor salgado, eu sei. É um jogaço. E você precisa ser fã do Homem-Aranha para gostar do jogo? Amigo, eu te digo categoricamente, não. Parte da diversão, parte dos momentos mais emotivos, carregados de drama, talvez tenha um impacto menor em você se você não for tão fã do personagem. Mas daí é dizer que o jogo só é bom para quem é fã da Marvel, principalmente, mais especificamente, fã do Homem-Aranha, negativo. Esse jogo é para qualquer pessoa que gosta de um bom jogo de ação-aventura. Embora, fique atento aos pontos que eu citei na análise. Não tem muitas missões secundárias. Ele é relativamente curto para um jogo desse gênero. E você vai ter que fazer ali um leve grinding para desbloquear uniformes. Alguns uniformes vão precisar de um grindzinho bem hardcore, mas é um grinding divertido de fazer, não vou mentir. Talvez para uns mais do que para outros. Beleza, pessoal? Inscrevam-se, deixem um like no vídeo. Por hoje é isso, um grande abraço a vocês todos, Deus abençoe e até a próxima.